Fala, meus amigos, meus queridos. Estamos em 24 de junho, em é São João. Eu estou aqui no interior da Bahia, a cidade mais conhecida como a Terra do Poeta Castro Alves, batizada como Cabaceiras do Paraguaçu. Hoje eu estou rodando aqui pela estreia da região. Eu acho que encontrei um bom momento para falar para vocês do, dos freios, freios quatro pistão da ZTTO. E eu recebi muitas perguntas referentes a esses freios, se eles são bons, se realmente... É, que são baratinhos, né? Comparado aos preços nacionais. É um, é um freio de quatro pistão que custou R$257,00 e eu estou rodando já há alguns meses com ele. E eu queria ter certeza, né? Antes de dar qualquer feedback positivo ou negativo, se os freios val realmente valer a pena para influenciar pessoas que querem comprar, mas que não querem né, perder dinheiro mesmo que seja R$ 257,00, comprando um freio errado. Sendo que na AliExpress você tem muitas opções, tem o, o Shimanos que é, de entrada que é excelente, o MT200, que é um, um ótimo freio, já usei também, muito bom. Eu nessa bicicleta, inicialmente eu comecei com um freio Absolute, que o projeto era baixo custo, era começar com o que tinha em casa, então era um freio que eu tinha parado na bicicleta lá, utilizei o, o, o Absolute nessa bike e hoje estou usando já aproximadamente quatro meses, um pouco mais o ZTTO de quatro pistão e aí eu vou mostrar para vocês falar pra vocês o que, é que eu achei dele até aqui ok? vamos pro vídeo? pessoal, esse freio aqui é um ZTTO M840 é o sistema dele é utilizado óleo mineral, isso quer dizer que a gente tem uma manutenção muito mais barata do que comparado a uma linha de produção da Shimano que usa linha usa outro tipo de óleo, né? E o mineral te dá facilidade de você encontrar muito mais barato, mais opção, não só em casa de, de peças de bicicleta, mas em, em em peças de, de, de veículo, de moto. Tem gente que até em farmácia acha ali mineral e, e utiliza no freio dessas bicicletas. Esse tem uma vantagem, né? De ser mais barato a manutenção dele. Ah, muita gente reclama de, de, de freios dessa linha, da ZTTO. Muita gente não. Eu já vi alguns relatos, as pessoas reclamam dele que com algum tempo depois o freio começa a baixar, aqui na frenagem ou vazamentos relata vazamento algumas pessoas já, já já comentaram isso por isso que eu também quis testar um pouco mais né para poder dar esse embasamento ter essa, esse feedback com mais com mais experiência no, na utilização no dia a dia bom eu não tive nenhum problema até aqui nesse período que eu tô utilizando aí já passa dos quatro meses usando tô no quarto mês por aí não tenho exata certeza mas é, é um freio que eu posso, posso indicar porque eu curti, gostei muito do da frenagem desse, desse freio lembrando o pessoal também que, que compra qualquer freio você pode comprar um freio de, de última geração aí pode comprar um XTR pode comprar um aí, é Level tá mas se você no momento da instalação né principalmente bicicleta que tem cabeamento interno seu mecânico aí não, não cortar, corta o freio aí e faz a instalação não fazer a sangria às vezes não precisa mas a maioria das vezes é necessário fazer sangria o freio não vai funcionar da forma correta galera vai ficar essa manete aqui ó chegando até aqui embaixo até aqui próximo do punho e não freando da forma correta da bicicleta então é, eu diria aí que tem uma boa porcentagem de erro aí no momento da instalação tá é, não é porque o freio veio de fábrica que ele não precisa fazer um, um, verificar a, a sangria, ver como é que está o nível de óleo, tá? principalmente quando você tem que cortar cabo, cortou cabo, né, passar é, cabeamento interno, é aí necessário ter essa essa preventiva aí o freio funcionar da forma correta. Isso aí pode pode te dar uma experiência ruim em qualquer freio, não só da da, da China, ZTO, né? Porque tem um complexo, eu falo da China, já é, já é coisa sem qualidade, e, e a gente sabe que não é bem assim, tem coisas boas tem coisas ruins, assim como no Brasil tem coisas ruins, e coisas boas, tudo depende de, de referência, no é um momento lá que você vai comprar, então assim, eu gostei dos freios, freiam bem tem boa frenagem, eu escolhi esse modelo aqui, que tem ele é semelhante àquela linha Ice Tech da Shimano né, com as pastilhas aqui que tem algumas ranhuras aqui para ter refrigeração com mais mais rapidez do que a pastilha comum hum, se você no meu caso aqui eu comprei essa opção mas não, não escolhi uma pastilha é, um disco né, de freio o disco de freio é comum então isso aqui se torna obsoleta tanto e fica indiferente não, não tem função nenhuma se você escolher uma pastilha dessa aí ventilada para ter frene... para ter arrefecimento com mais agilidade do que a pastilha comum mas não trocar os discos de freio como eu não troquei não faz muita diferença tá então assim eu escolhi essa opção de, de arrefecimento na, no momento que eu comprei se, se vocês puderem também for comprar, se quiserem comprar é, indico que compre já com algumas pastilhas reserva eu ainda não precisei trocar nenhuma partilha. comprei pastilha comum, não comprei dessa não. Essa veio, essa de, de, Dessa daí veio, mas eu comprei das outras comum apropriada para esse freio. E é mais, mais, mais vantajoso você ter a pastilha em casa reserva, precisa trocar, já tem ali, do que ficar pesquisando para procurar. Tá? Ela usa um padrão Shimano, acho que vocês não vão ter dificuldade se precisar comprar aqui no Brasil, nas oficinas próximas da casa de vocês. Usa um padrão Shimano. Então eu indico a, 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 o freio da, da ZTTO, tá? tem boa frenagem, eu estou numa região aqui que estou né, numa beira do rio, então saio da cidade para até chegar aqui, é uma serra bacana. Eu fiz questão de descer, descer solto, mas é, fiz um, um percurso que é um XCO mais travado, que você precisa usar bastante freio. Já teve serra, que eu desci de asfalto, que precisa né, muitas curvas, precisa usar o freio e tal. Teve um momento que eu usei o freio tão, com tanta intensidade que subi até aquele cheirinho de, de, de pastilha queimando. Então assim, é, é, ele realmente refrigera rápido. Quando o freio que você sente aquele cheiro de, de pastilha de, de, de queimando, né? realmente é, por alguns momentos ali ele fica sem função. tá, tá super aquecido não está freando da forma correta. E aí, quando, aí, aí realmente aquele, aquele sistema de, de refrigeração do freio ali arrefecimento é, tipo o ice da, da Shimano ele, ele faz diferença né? ele entra um pouquinho mas a pastilha o disco de freio não ajuda muito então mas ele funciona bem funciona bem se você usar o conjunto certinho compra uma pastilha de freio ou desculpa estou confundido você compra a pastilha de freio sim ice mas tem que ter o disco o rotor de disco também que seja compatível com esse sistema senão não, não tem muita função não tem muita função mas assim, nenhuma emergência está descendo ali. A partilha em si vai refrigerar mais rápido, mas o disco continua aquecido. Então tem um embate um aí entre, entre os dois sistemas. Mas, mas vale a pena, vale a pena, tá? É... Vou deixar o link para quem tiver interesse, tá? Galera, não é obrigatório, é só, é só para quem está. Procurando comprar opções mais em conta do que as marcas tradicionais, bem conhecidas, consagradas no mercado, então a gente tem que ter opção. Né? Nem todo mundo vai poder usar um XT, nem todo mundo vai poder usar um Isan. Um Mas tem, infelizmente o, o AliExpress tem boas opções para quem quer. Não só as ZTTO, tem outras marcas aí de 4 pistão também que está que surgindo aí. O pessoal indica muito. Viu? E tem algum contra desse, desse, desse freio? Vou falar um pouquinho da construção dele aqui rapidinho para vocês a construção que eu não gostei muito um, um, o, o freio em si ele é usinado ele tem um ótimo acabamento tá aqui tem um ótimo acabamento mas esse material aqui que prende ele a braçadeirazinha aqui deixa eu ver se dá para mostrar aqui a vocês a abraçadeira que eu achei frágil e ela não é alumínio é um material é metal inclusive os, os eu que moro em Salvador mora em Salvador e, e é costa, né? Sabe que o sal aqui é implacável. Então os parafusos também que veio. A gente resolve fácil. Ah, compra parafuso na casa, de parafuso inox. Vou fazer isso aqui ainda. Não tive tempo, mas vou fazer. Inclusive o parafuso já está enferrujado. Esse material aqui de trás não é alumínio, vai enferrujar também. Aqui é implacável em Salvador, não tem jeito. E esse material achei que é uma economia boba que, que, que a marca fez. Poderia manter o um material tudo em alumínio, seguindo um ótimo acabamento do, do freio, né, aqui tem um bom acabamento, o reservatório é, é, é muito bonito, mas os parafusos e, e essa abraçadeira aqui não foi não foi uma boa opção de escolha para a marca, mas eu entendo que se o projeto é barato e a é venda uma coisa mais em conta, então ele tem que economizar em algum, em algum ponto do projeto, né. A manete tem uma boa pegada, pessoal. Você não consegue fazer como Shimano frear só com, com aquele dedinho. Às vezes você precisa usar mais de, de, de um dedo para na, na, na empunhadura, para ter segurança. Tá? quem usa Shimano sabe que Shimano você com freio, com dedinho só você faz isso aqui, ó, tá seguro, o freio tá, tá a bicicleta tá parando ou tá aliviando uma curva mais, mais rápida. Ah, esse esses não tem isso. Você tem que usar o freio como se estivesse usando freio tá ter segurança com, com mais dedos ali com dois três para funcionamento adequado no mais é isso indico para vocês com certeza e um abraço galera até mais